Olha ela. Tá gravando ela. Tá gravando o que, pai? Tá gravando, tá gravando. Boa tarde, pessoal. Olha quem chegou. Oi, Paulo. O beicinho todo arrebentado, tadinho. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Grande beijo pra vocês. Hoje tá aí ela, toda serepezinha. Ah, Paulo, deixa ser metido, tá? Até Você dias atrás tava chorando aí com o pessoal. Gente, eu tava chorando. Coloca nos comentários se tava Paulo chorando. tá aqui. Ah, tá, parece. Fala Tá ali sério. acendendo a lareira pra gente. Gente, tá um frio de lascar. Tá chovendo lá fora. Aí eu resolvi fazer o quê? Um biscoitinho de polvilho pra gente tomar um cafezinho, né, Paulo? É bom, é? É bom, tá meio bobado. Ó, Paulo chegou. Deixa eu mostrar pra vocês. Vocês viram a sala, né? Ó como é que tá a sala, gente. Paulo chegou a bagunça, né? Vocês viram que eu falei com vocês que quando o Paulo tá em casa, o Paulo bagunça tudo. Nunca vi igual. Então, gente, olha, vamos deixar o Paulo ali terminando de acender a lareira. Tá quente Ah, demais. tá quente, tá um frio terrível. Não, mas agora tá começando a aquecer. Com a lareira tá começando a aquecer, né? Tá melhorando, pessoal. Tá melhorando. Tá bastante frio. Já tá na hora de acender as lareiras. Isso aí, Quem gente. acende. E agora já vai esquentando já o ambiente todinho, tá legal? A gente tem não tá mais chorando. Quem Ai, convencido. Olha o nosso Convencido. foco de luz ali. A nossa... A nossa gambiarra. Ai, gente, olha, fica aqui com a gente aqui que eu vou fazer um biscoitinho. Paulo que vai me gravar lá. Paulo, agora dá um jeito aí, se vira aí pra você me gravar lá. Pra mim fazer um biscoitinho passo a passo, pessoal, aqui. Pra gente tomar um cafezinho fresquinho. Gente, tá, ó, ainda não tá, olha como é que tá o tempo. Tá de noite, mas ainda tá, de noite, como é que eu vou falar? Ainda tá, de noite ainda tá. Não tá tarde, mas tá de noite, gente. Meu Deus do céu, esse inverno é uma benção, né? Deixa eu encostar essa porta aqui, peraí. Porque tá muito frio. Meu Deus do céu. Ai, deixa eu dar uma pausa aqui, gente, pra gente, Paulo, gravar eu lá. E aí, Lela, então, vamos fazer esse negócio aí ou não vamos? Bora lá. Galera, olha só, botando pelo foco da luz aqui, olha que legal, a fumaça. Não, gente, é porque a primeira vez que a gente acendeu a lareira... Parece que deve estar entupido aquilo, alguma coisa assim, não? Não tá entupida, porque é a primeira vez. Acho que eu acho que essas madeiras estão meio molhadas. Porque, né? Sei lá. Bom, gente, ó, vou fazer o biscoito de polvilho. Coloquei metade, tá, do pacote. Vamos parar de tossir. Metade do pacote de polvilho azedo, tá? Ó, polvilho azedo. Porque pra mim, pro Paulo, não precisa tanto, né? Vou colocar uma colher, olha, isso aqui que não faz estourar, né? Minha mãe fazia muito desse biscoito, né, Paulo? Paulo. Cadê tu? Aqui. Ó, uma colher dessa aqui de açúcar. Eu ouvi dizer que esse é o segredinho, né? Que não faz estourar. E vou colocar também sal. Isso aqui é sal, tá? Nossa, Deus do céu. Olha o frio que tá saindo da minha boca, Paulo. Tá bom. Bom, sabão de sal, gente. O sal. Vou colocar, olha, isso aqui de leite, ó. Um dedinho. É um dedinho de leite. E vou colocar mais um dedinho de água. É um dedinho do Paulo. Para, sai daqui. Um dedinho e vou aquecer. Nossa, perigo, pessoal, pelo amor de Deus. Faz em casa não, que você vai acabar se machucando. Para, que vai começar, Paulo. Tá doido? Vou esquentar aqui, ó. Deixar dar uma fervuradinha. Eu não sei dizer. Aqui, ó. Vou pegar o óleo e também vou colocar a mesma medida que eu botei aqui
Um dedinho. Ih, esse troço é aquilo que explode? Não vai explodir. Ah, gente, pelo amor de Deus, não faz isso não. Isso é um Para, perigo. Paulo, Não, Lela, é não perigoso. explode, não. Isso estoura tudo. Que estoura o quê? Fica bom, fica gostoso, mas estoura, não? Eu não vou colocar queijo. Porque pode colocar queijo se você quiser, queijo ralado, tá, gente? Mas mesmo não botando, ele fica com gosto de queijo, não? Ah, ele fica gostoso de qualquer jeito. Eu amo esse biscoito. Galera, que perigo, pelo amor de Deus. Vou mexer aqui. Eu já vou voltar depois que eu estiver pronto, né? Não, Paulo, eu só vou... Gente, ferveu. Você vai escaldar isso aqui. Pessoal, a Lela, eu vou te falar, bicho, pra culinária é uma aberração. É o quê, Paulo? Isso A é Lela, certo. você não ensina direito, Lela. Paulo, gente, incrível. Eu sei fazer as coisas direito, mas no olho. Agora não. Faz essa receita não, gente, pelo amor de Deus. Agora ensinar eu sou péssima. Aqui, ó, tá ferventando, ó. Vem cá, traz aqui. Fazer no olho. Ó, ferveu, Tá tá vendo? Aí agora eu vou escaldar aqui, ó. Vai escaldar. Escaldar paradinho aqui, ó. Ó. Tá vendo? Escaldei. Aí mexe. Aí depois que tiver frio, gente, a gente vai colocar... no caso eu, vou colocar ou um ovo ou 2 ovos. Se pedir um ovo, eu vou colocar um ovo. Para, Paulo, como é irritante. Eu vou colocar um ovo. Aí, se dessa massa Gente, se ficar... a massa é tua, você mete o ovo que quiser. Não é não, gente. Aí eu vou colocar um ovo. Se a massa ficar no ponto, legal. Se não ficar, eu coloco mais um ovo. Tá bom? Dá uma pausa aí, Paulo. Dá uma pausa aí. Você já tá me irritando. Galera, olha só, sem brincadeira. Olha, vê se não tá perigoso isso. Gente, eu botei um ovo só, tá? Ainda assim ainda ficou grudando. Pega mais um pouco aí, Paulo. De que, Lela? Polvilho. Ai, Jesus, Polvilho. mas isso não é Gente, se receita? precisar do polvilho, vai botando, porque grudou na mão. Deus do céu. Tá bom, Paulo? Galera, você vai enfiando o polvilho até sair da mão. Acabou a receita. Vai ficar gostoso, tá, pessoal? Tu fala demais. Vai, galera. E aí, Lela? Vai ficar mexendo isso até quando? Até sair da minha mão, né, Paulo? Tá grudado. Aí já tá, a massa tá no ponto, saindo da mão? Tem que sair da mão, né, Paulo? Tem que grudar da mão. Gente. Olha, Agora você eu coloquei um ovo só, hein? Misericórdia. Mas também não estou fazendo 500 gramas, né, Paulo? Estou fazendo metade, né? 250. Ó, imagina se fosse meio quilo, galera. Se 250 gramas tá essa agonia. Não, é porque é só para mim, para você, isso rende. Tá bem. Vou fazer um monte. Tá, vamos dar uma pausa aqui, depois a Dá gente volta. pausa aí que quando voltar... Quando tiver uns 10 fritos, né? Quando tiver frito Tá bem. já, Valeu, pessoal. Ó, se inscrever, né, Lela? Fazer o quê? dá o like. Mas o quê? Ó o like, ó. Dá o like. Olha lá. Dá o like. Se inscreva no canal, você que ainda não... Nossa, tá olhando aqui, tá tão cheio de gordura aquilo ali, Paulo. Meu Deus. Dá o like, se inscreva no canal, você que ainda Meu, teu óculos tá quase caindo, Lela. Aí, pessoal, faz tudo isso. Um beijo. Compartilha. Não, peraí, Paulo. Compartilha, tá, gente? Por favor. E comenta aí o que vocês estão achando aí, ó. Do processo aí, ó. Eu não sei, bota no comentário aí se vocês conhecem o que é isso, sabe o que é de isso. polvilho. Ah, gente, procura lá na internet que vocês vão achar. Você vai... Não vai na minha onda, não. Ela hoje tá toda serelepezinha, viu, pessoal? Rindo, alegre, ó. Tava chorando pelos cantos. Gente, obrigada, tá? Obrigada pelo carinho de vocês. Olha, todo mundo me consolando, me confortando. O povo gosta de mim. Eu Obrigada, agradeço a tá? galera, né, Léo? Obrigada mesmo pelo carinho de vocês. A gente é muito grata a vocês estarem aqui com a gente, né, Paulo? Sim, pessoal. Obrigado aí pelo apoio aí que vocês deram à minha Não esposa. fiquei sozinha, não. O pessoal ficou comigo, tá? Tá bem. E... Tá, gente? E segue a gente lá no Instagram. Lali Paulo na Europa. Um beijo, pessoal. Daqui a pouco a gente volta. Daqui a pouco a gente volta. Eita!
Então, galera, ó, agora tá aí, ó, firme e forte. Olha aí como ficou bom. O Paulo, gente, ele não esperou nem terminar de fritar, ele foi pegando já. Ficou sarado o negócio, né? Olha. Ó, não segue a minha receita não, tá? Vai lá no YouTube que é mais, sei lá, pegar a receita de alguém, que é mais garantido. Deu umas pipocadas ali, não deu pau. Pessoal, ó, você que tem criança, você que é de idade, não entra nessa não, pra você ficar Não, até frustrado. você mesmo que é nova, Tá doido. entendeu? É melhor você pegar lá a receita lá direitinho, porque eu sou meio doida, cara. O fogão tá lá cheio de gordura. Pessoal, você não tem noção do quanto que explode isso. Eu ia Não. gravar ali, mas... Paulo, não explodiu tanto também não, tá? Aliás, sujou tudo, pessoal. Eu não tenho noção. A cagada que era pra fazer. Come ali perto pra gente ver como é que foi o bolo bonito, Eu olha. tô com esse machucado, vai como... Não, mostra só assim, abre assim o biscoito pra gente ver Ai, como é ela que tá sequinho. bom. Ai, João. Caraca, meu, olha. Abre ele, Se eu Paulo. não mostrar pra vocês, ela me mata, pessoal. Caramba, já foi, né? Mostrou. Ah, até que mostra. Abrir, ficou bonito, pessoal, ó. Tá sequinho, tá? Sai de início e falar que tá ruim. Ó. Não faz isso não. Mas tá gostoso. Se tiver ruim, tá ruim, não é? Calma, Léa. Mas tá bom. É claro que tá bom, Paulo. Claro que tá bom. Pessoal, um beijão pra vocês. Olha isso. Delícia. Friozinho desse. Só pra mostrar de novo. No friozinho desse, gente, olha. Um cafezinho, nada não, tudo de bom. A gente tá virado ali pra lareira, pessoal, ó, quentinho. A gente faz lareira acesa, é complicado, galera. Né, Léa? Ai, que caramba. Limpar a boca, Paulo. Você quer pra limpar a boca, Paulo? Olha, por favor. Eu volto jogando em cima de mim. Gente, ó, obrigada. Vamos continuar comendo nosso biscoitinho aqui. Um cafezinho. Vocês estão servidos. E agradecer vocês mais uma vez por estarem aqui com a gente, né? Nossa Deus, ó. Obrigado, pessoal. E olha que tá com o bico rachado, hein? Um beijo machucado, pessoal, do frio. Imagina se eu tivesse. Tá. Então, falando, você que eu tô comendo. Pessoal, obrigado, tá? Tamo junto. Obrigado pelo carinho de vocês. Desculpem, porque eu falei que de repente eu iria gravar até o dia do Paulo chegar, mas eu acabei não gravando mais nada, gente. Sem Gente, tá muito, né? nada. Ah, Paulo, deixa de ser chato. É muito bobo, né? Não, gente, tava muito frio. Eu vou fazer as coisas... Tava frio, não? Tá frio, né? Tá frio. E eu fazia as coisas muito rápido, eu tava esperando o Paulo chegar pra ligar essa lareira, porque tá muito, mas tá muito frio. Então eu acabei, também não tinha nada pra gravar, gente. Não tinha nada interessante, né? Você deve estar enjoado da minha cara. Mas um beijo pra vocês. Ó, o like. Deixa eu fazer um dedinho de like aqui. Não dá. Não dá. Olha, tá doidona, pessoal. Um like. Olha, perigo. Like, tá, gente? Deixa de like, não. Ó, às vezes você assiste na televisão, mas dá lá no celular e dá o like pra gente lá. Porque às vezes a pessoa esquece, né? Vai ver na televisão, esquece do like. Então, lembrando, like. Televisão? Muita gente assiste o YouTube na televisão. Ah, é? Muita gente, né? O like é importante, pessoal. O like é importante, nós damos likes para todo. A primeira coisa que a gente faz num vídeo, toda vez que a gente vai ver um vídeo, é o like que a gente dá. Comenta lá, compartilha, se inscreva no canal, você que ainda não é inscrito, ative os sininhos para todas as notificações, para você receber as palhaçadas do Paulo daqui de... Jesus. Eu dou uma arma. Pessoal, um beijo pra vocês aí, até o Tá? próximo vídeo. E... Engasguei. Ai. Não. Gente, então é isso aí. Um beijo, obrigada por estarem sempre com a gente. Gratidão sempre para vocês, tá? Nossos amigos do YouTube aí. E
Valeu. O que mais, Paulo? Valeu, né, pessoal? São Paulo. Gente, então tá bom. Segue a gente lá no Instagram, Lela Paulo na Europa, TikTok, @Lela pro Paulo. Tá bom, gente? Acabou. Ah, Paulo, TikTok não é boa não. Se vocês seguirem lá no TikTok, tem muita coisa bonita. Eu gosto de mostrar coisas bonitas. Quando eu vejo assim, botar uma música, botar as coisas bonitas, vocês vão gostar, gente. Segue a gente lá, tá? Segue eu, né? Porque o Paulo fica rindo de mim. Beijo, pessoal. A gente chama vocês. Tá? Beijinho. Tchau, tchau, galera. Fiquem com Deus, tá? Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo.